Tudo bem? Como estão vocês? E aí, Rogério? Tranquilo? Tranquilo, bode louco todo, meu senhor. E você, Aldelinda, tá bem? Tranquilo? Pronta para mais uma jornada? Beleza. Vamos lá, né? Vamos lá, professor Jorge. Quem você tá rindo? Que ele sempre começa aí numa motivação. Eu falei, o que aconteceu? Aí falando bem calminho, pensando que ele só tava testando. Mas já começou, né, professor Já Jorge? começou. Então, fechei. Eu que tava aí, Tranquilo. ó, já percebido aí da história, e o professor Jorge já começa a aula. Beleza, galera? Mais uma aula de Geografia de Rondônia, professor É Jorge? isso aí. E a gente vai fazer toda essa questão da revisão para a gente poder mais informações sobre a geologia do estado de Rondônia. Beleza? Vamos lá no quadro. Vamos lá. Aula 25.1. Beleza, olha só, galera. Então vamos para a aula 25.1. A gente sempre quer que os alunos alcancem habilidades durante as aulas. Neste sentido, a gente quer que o aluno consiga reconhecer as interações da sociedade com o meio físico e o processo de transformação da paisagem. Beleza, vamos ver aí a geomorfologia da Amazônia e a questão dos solos. Olha só, geomorfologia. Quando a gente fala de geomorfologia, a gente está falando da questão do relevo. A formação do relevo do estado é resultado de uma evolução geológica policíclica, iniciada a partir de 1,78 bilhão de anos. Então, é muito tempo, galera. Esta evolução iniciou-se com o magmatismo. Ou seja, nesta época, estamos falando de 1,78 bilhões de anos atrás. É isso, Rogério? Muito tempo, né, professor? É muito tempo. Então, nessa região, o que que a gente pode dizer se nós estamos falando de 1,78 bilhões de anos? A gente está falando de eras geológicas. Exatamente. Então, entenda que aqui, se estamos falando que era magma, então estava naquele processo ainda de formação. Tínhamos muitos vulcões, muita atividade vulcânica. É isso? Isso mesmo. Então, quando a gente fala de entender um determinado solo, o relevo de uma determinada região, a gente tem que recorrer à geologia para nos dar as respostas em relação, principalmente, à questão do solo, Exato, minerais muito bem. daquela região. Com certeza, né? E falar de geologia, eu lembro daquilo que sempre você fala, né? Que o tempo histórico é uma coisa, né? Então, o tempo histórico é um tempo recente, né? Mas quando a gente fala desse tempo geológico, ele é muito distante, acontecem muitas coisas, muitas das vezes a gente pensa que foi do dia para a noite, mas não foi do dia para a noite, né, professor Jorge? Nesse tempo geológico, milhões e milhões de anos, para a configuração da geologia terrestre e do próprio relevo, que é resultante desse processo geológico de atuações aqui sobre a Terra. Só para o aluno ter uma breve noção, vamos utilizar de uma metáfora. Vamos lá. Olha, metáfora, tá falando bonito, né? Muito bonito, Metáfora, né? professor. Está demais hoje. Uma metáfora. Vamos exemplificar como se o tempo geológico fosse um calendário de um ano. E, obviamente, eu vou pular todas as questões das fases e tal. Entenda que é como se o homem tivesse surgido no dia 30 de dezembro, às 23 horas, para acabar o ano. E o restante todo do ano foi para a formação do planeta e tudo que existe aqui. Não é Exatamente. isso? Muito bem. Mais ou menos isso aí, tá, galera? Só para a gente ter uma noção do tempo geológico em relação à odisseia humana neste planeta. Com certeza. Lá no finalzinho, né, que vai surgir ali o homem, né, professor Jorge? Exatamente. Vamos lá.
Vamos lá no quadro? Beleza, então esta evolução iniciou-se com os episódios de magmatismo, que é a formação, desenvolvimento e a movimentação desse magma na subsuperfície. E aí também teve a questão do metamorfismo, que é a modificação ou alteração na natureza da rocha após sua consolidação, ocasionada por uma elevação na temperatura e pressão. Então, esse metamorfismo, né, Rogério, vai gerar as rochas metamórficas. Exatamente. Que vai alterar a rocha magmática. Não é isso? Exato. Então, pela própria etimologia da palavra metamorfismo, ela já quer dizer mesmo transformação, não é isso? Muito bem. E aí, principalmente pela elevação da temperatura e pressão, né? Que vai comprometer essa estrutura. Então, a gente tem a sedimentação, formação, acumulação de sedimentos em camada. E deformação, que é alteração na forma. Então, quando a gente fala de sedimentação, na própria estrutura, ciclo das rochas, nós temos as rochas sedimentares, né, professor Jorge? Que são formadas a partir de rochas pré-existentes. Essas rochas magmáticas, rochas metamórficas, e aí a partir do desgaste, da decomposição desses pedaços, detritos rochosos, a gente vai ter uma rocha que é chamada rocha sedimentar. E como você está falando da rocha sedimentar, a gente pode pular para cá, ó. Ela só pode existir através de forças exógenas, exposta a essas forças exógenas, que é causada pelo intemperismo, que pode ser físico, químico e biológico. Exatamente. Então, a rocha, no seu estado natural, milhões e milhões de anos, é isso? Exato. O intemperismo físico, frio, calor, frio, calor, milhões e milhões de anos, frio, calor, frio, calor, a rocha vai se quebrando aos poucos. Isso é um intemperismo físico. Exato. Intemperismo químico, água, aquele ditado que diz, né, Rogério? Água mole em pedra dura, tanto bate até que fura. Exato, é isso mesmo. Intemperismo químico, a água, a força da água, beleza? Milhões e milhões de anos. Essa água fazendo essa pressão, esse trabalho sobre a rocha. Justamente. Ela vai desintegrando a rocha. Justo. Ela incide sobre a rocha, né? Ela entra na estrutura rochosa e a gente sabe que a água da chuva tem uma composição química. Essa composição química em contato com o material rochoso vai levar esse processo de decomposição. Beleza. Né? E para poder acontecer essa situação do intemperismo químico, primeiro essa rocha ela é comprometida, a sua estrutura, pelo intemperismo físico, né? Que acaba dilatando, formando alguns buracos, fendas, né? Fissuras nas rochas, né? E aí, a partir desse processo, a gente vai ter a introdução da água da chuva no interior rochoso, e aí a gente sim tem... Se for numa região fria, essa água vai congelar e também ela vai quebrar a rocha. Exatamente, muito bem. É isso. Beleza? Vamos lá. E aí eu achei interessante, professor Jorge, que nós temos duas palavras... Tem que falar aqui o biológico também, né, Rogério? Falar do biológico. Temos o biológico. Então, o biológico, que é essa função, né, da água, fazendo esse intemperismo químico, né, a água. Aí depois, vem aqui meu diretor, vamos lá. O intemperismo biológico, ele vai ser a ação já dos seres vivos no resultado do intemperismo químico. É isso? Intemperismo químico e físico. Aí vem depois vem biológico. Exatamente. Porque os restos, esses sedimentos, aí vai haver outros micro-organismos que vão atuar. Vai virar uma espécie de musgo ali em cima da rocha e vão atuar ali, um limo. Exato. É uma vida, então ele vai se intensificar mais, porque é a vida através de micro-organismos, é isso? Bactérias vão trabalhar ali também, decompondo aquela rocha. E aí, todo esse trabalho, em milhões e milhões de anos, vai resultar em algo que a gente chama solo. Exatamente. É isso?
também a própria, o próprio intemperismo biológico, ele acaba comprometendo a estrutura rochosa a partir de raízes. Às vezes, próximo àquela região rochosa, a gente tem ali um solo, aquele solo começa a introduzir, imagine só, né, a força da raiz, né, professor Jorge? Que aquela raiz consegue também comprometer, galera, a estrutura rochosa. Beleza. É uma atuação do intemperismo químico também. Químico não, biológico, perdão. Vamos lá. E aí nós temos duas palavras que eu acho bem interessante, endógenos, né, e as forças endógenas e as forças exógenas. Quando a gente fala de endógenos, a gente tem que lembrar logo de atuações internas da Terra, né? Lá na parte interna. Quais que são os agentes endógenos que modificam toda essa questão do relevo terrestre? A gente tem a movimentação das placas, que ocorre o quê? Tectonismo, vulcanismo e até mesmo tsunami. Terremotos, né? E exógenos. Os processos exógenos, eles vão atuar sobre a superfície, sobre o relevo. São processos externos. Por isso que a gente está falando aí, ó, intemperismo e erosão. Isso. Então, a gente falou que são essa região, qualquer lugar, nós estamos falando de geografia geral. Isso mesmo. Obviamente, se nós estamos num planeta só, essas ações científicas vai acontecer em qualquer lugar do mundo. Exato. Não é isso? Então, o que a gente quer que você entenda? Que a gente tem um período do planeta, que essa região aqui é 1,78 bilhões de anos, sofre o magma ainda está em fase de resfriamento aqui, resfria, passa milhões e milhões de anos, ele estava endógeno dentro a flora, na superfície. Exatamente. Vem os agentes externos. Muito bem. Exógenos. Frio, calor, temperismo físico. Água, temperismo químico. E depois, raízes, árvores, plantas. O próprio vento, com a erosão. Próprio vento, erosão, bactérias, vão agindo ali e vai intensificar esse processo de decomposição dessa rocha. Exatamente. E vai dar origem aos solos. Muito bem. É isso? Isso mesmo. E isso vai variar de localidade para localidade, dependendo da pressão, dependendo do clima. Isso mesmo. Isso? Exato. Beleza. Vamos lá? Avançando para mais informações. E aí, Rogério? Tranquilo, é bom, né, a garotada aí fazer esse resumão aí? É mesmo? Daqui a pouco eles vão fazer Enem. Exatamente. Então, quando a gente fala aí de estudos da geomorfologia de Rondônia, e assim como de não só Rondônia, mas a nível Brasil, nós temos três geógrafos, Haroldo de Azevedo, Aziz Nassib Abissaber e Jurandir Ross. A gente consegue verificar aí três geógrafos que trabalharam nesse levantamento da geomorfologia do Brasil. Uma das mais atuais descrições do relevo do nosso estado é a do IBGE, a partir do Ata Geográfico Escolar, em sua sétima edição, em 2016. Nessa classificação, Rondônia possui 8 unidades de relevo e o Brasil, 38. Então, olha só, é bem interessante que Jurandir Ross, quando a gente fala de 3 unidades de relevo a nível Brasil, ele, no seu estudo, ele identificou que o Brasil tem planícies, depressões e planalto, né? Mas Haroldo de Azevedo, ele não identificou 3 unidades em relevo no Brasil. Era só planalto e planície. Então, a 3 unidades em relevo é com Jurandir Ross. E aí nós temos aqui o contexto geológico de cada parte do Brasil. A gente vai encontrar no mapa a seguinte legenda: área de cobertura sedimentar. Nós temos áreas de plataformas e escudos. E a gente vai encontrar no Brasil também rochas eruptivas. Que essas rochas eruptivas que formaram o solo de terra roxa na região ali sudeste do Brasil. Então, analisando a formação geológica de Rondônia,
A gente observa que essas plataformas de escudo foram criadas aqui em Rondônia ainda, lá no pré-cambriano. Se você pegar uma tabela geológica, você vai identificar. Então, há muito tempo, essa estrutura geológica ela foi formada no pré-cambriano. Por isso que a gente encontra uma área de relevo de baixas e médias altitudes, que a gente analisar a Rondônia, porque esse relevo, com o passar do tempo, foi desgastado. Muito bem. Só lembrando, né, Rogério, que tem o IBGE, né, ele fez uma publicação do Atlas Geográfico Escolar, 2016, e nesse Atlas, Rondônia tem 8 unidades de relevo, e o Brasil possui 38 unidades de relevo. Isso mesmo. Dividido em planícies, tabuleiros, depressões, chapadas, patamares, planaltos e serras. Ah, muito interessante. Oh, só lembrando que a gente está olhando aqui um mapa, professor Jorge, de contexto geológico, o Brasil, e a gente não identifica no Brasil estrutura geológica de dobramentos modernos. Muito bem. Isso é importante a gente explicar, né, para ele, pro aluno, olhando né? para ele. Isso. Nós encontramos no Brasil 2 unidades de estrutura geológica. Encontramos escudos cristalinos e bacias sedimentares. Dobramentos modernos não temos no Brasil. Se a gente tivesse dobramentos no Brasil moderno, a gente ia encontrar muitas montanhas no Brasil. Por isso que no nosso relevo não tem cadeia de montanha. Então, querido aluno, também guarde no seu coração essa palavra, essas duas palavras. Dobramentos modernos são montanhas. Montanhas no relevo, né? Isso. Então, montanhas nós não temos no Brasil. É isso que são chamados dobramentos modernos. Por que que é chamado dobramento moderno? Porque ela é recente. Recente. Embora que você possa pensar que aquela montanha, aquela cadeia de montanha, tenha milhões de anos, está perfeito. Mas diante do tempo geológico, ela é moderna. Exatamente. Ela é jovem. Por que que ela é jovem? Porque ela se formou através de quê? Dos processos endógenos. Muito bem. O tectonismo formou aquele dobramento moderno, aquela cadeia de montanhas. É isso aí. No entanto, ela é ainda moderna porque não teve o tempo suficiente para haver o desgaste. Exatamente. Através dos processos exógenos. Muito que bem. Explicamos anteriormente. É isso? E o nome fala a formação recente, e aí casa com o que o professor está falando. Se é de formação recente, na geologia, a dinâmica natural de transformação do relevo leva milhões e milhões de anos. Por isso que essas áreas onde tem o dobramento moderno, a gente vai encontrar essa unidade de relevo alta, que são as cadeias de montanhas. Não é isso, professor? Perfeito. Vamos lá. Então, no Brasil, nós temos só 2 estruturas, escudos cristalinos e bacias sedimentares. E tá aí, ó, as unidades geomorfológicas de Rondônia. Está dividido em planícies, tabuleiros, depressões, chapadas, patamares, planaltos e serras. Alguma informação aí, Rogério? Não, tranquilo, senhor. Tranquilo? Então, olha só, cerca de 66%, falando de relevo de Rondônia, né? 66% da superfície do território encontram-se entre 100 e 300 metros de altitude. 30% entre 300 e 800 metros e 4% abaixo de 100 metros. Muito bem. Isso. Então, a gente observa, né, essa configuração de relevo de Rondônia, reflexo de todo o processo geológico do passado que contribuiu para formar nosso relevo, né, professor Jorge? Isso aí. E a gente falou que há pouco, né, que nós não temos realmente cadeia de montanha, a gente vai encontrar só as 3 unidades, planalto, planícies e depressões. Então, olha só, a gente pode dizer, ó, 30% está entre 300 e 800 metros. É aquela região ali
Pacais Novos, Serra dos Parecis. Muito bem. Ok? Mas, no geral, Rondônia tem o seu relevo entre 100 e 300 metros de altitude. E aí, o seguinte, nessas áreas mais baixas, a gente tem a seguinte informação. São as áreas de planície, né? E as áreas mais altas são áreas de planalto. Nessas áreas de planalto, elas são áreas de desgaste, onde o processo é bem mais intenso de desgaste. E a área de planície, que é a mais baixa, é a área de deposição de sedimentos. Ou seja, recebe, né? Recebe o quê? Sedimento de onde? Das áreas de planalto, as depressões estão mais altas em relação à planície. Então, se lá no teu, na tua prova de Geografia de Rondônia, ou então no teu vestibular, no Enem, cair alguma informação sobre a questão do desgaste nas unidades de relevo, áreas de planaltos são áreas de desgaste. E as áreas de mais baixa de planície são áreas de sedimentação. Deposição, né? Muito bem. Onde recebe o quê? Esses detritos das áreas mais elevadas são depositados nas baixas. Beleza, galera? Vamos lá. Avançando aí para a gente observar um mapa de Geografia de Rondônia, com base nos mapas do relevo brasileiro, podemos distinguir os seguintes tipos de relevo em Rondônia. Pronto. Temos a legenda, e é aquilo que você falou há pouco, né, professor? 8 unidades em Rondônia. Em amarelo, nós temos as planícies interiores. Esse amarelo um pouco mais forte, vamos colocar, né? O 2, planície amazônica. 3, Pantanal Mato Grossense do Guaporé. 4, depressão do Rio Amazonas. 5, depressão ainda do sul da Amazônia. 6, também, áreas de depressões. E 7, planalto do sul da Amazônia. 8, planaltos e chapada dos Parecis. Aí a gente consegue entender o que falou no texto anterior. Olha aí, que 66% da superfície encontra entre 100 e 300 metros de altitude. E aí de 300 a 800 metros, apenas 4%, né, professor Jorge? 30%. 4% abaixo de 100 metros. De 100 metros. Então a gente vai encontrar o quê, professor Jorge? Ó, uma superfície, vamos lá. Entre 100 e 300 metros de altitude, 30%, né? 100, 30 metros, uhum. 66%. Voltando aqui, ó, 66%. E de 300, 800 metros, que é a região do Pacaj Novo, Serra dos Parecis, 30%. Então, aí a gente analisa aqui o mapa e a gente entende o seguinte, ó, que a gente não tem um relevo acidentado. A gente vai encontrar o quê? Planícies, né? E o que predomina no estado, vamos colocar, são as áreas de depressão, que são áreas intermediárias se comparadas com a questão da planície e do planalto, né, professor Jorge? Beleza. São áreas de elevadas altitudes. Perfeito. Alguma observação? Tranquilo. Aí a gente encontra, vamos colocar, olha só, o meião de Rondônia com várias áreas de depressão. E nas áreas de planícies interiores a gente vai encontrar principalmente aí nas proximidade dos rios, que a gente está observando aí, e a 2, a planície amazônica, que aqui o nosso rio Madeira faz parte. Isso. Isso é interessante, sabia? Que você acabou de falar? Com certeza. Olha só, porque o aluno pode pensar que a Amazônia toda é a planície amazônica, mas em Rondônia, olha só, só essa parte aqui faz parte da planície amazônica. Muito bem. Ok? Beleza. Aí depois aqui a gente faz parte também da depressão do Rio Amazonas, que é o 4, essa região verde aqui, ó. Beleza? Muito Não bem. Confundir. Com certeza. Então, aí quando o aluno de repente pode falar, mas a planície é mais alta que a depressão ou é a depressão? Planície é mais baixa do que a depressão. A planície é a unidade de relevo que está mais próxima à questão do nível do mar. Agora, a depressão, ela pode ser até mais baixa que a planície, quando ela for abaixo do nível do mar, que é chamada de depressão absoluta. Muito bem. Vamos lá. Temos aqui aquela informação que você gosta de mostrar, a gente traz aí como revisão, né, professor? Uhum. Das áreas de maior altitude do estado de Rondônia, e a gente marca aí para o aluno essa parte da Serra dos Pacás Novos. Inclusive, eu falo, opa, vou mudar a cor, né? Já está verde, né? Colocar vermelho. Vamos lá. Rogério, essa parte aqui, ó, é alta.
E eu também falei que isso aqui é divisor de água. Exatamente. De muito bem. Ok? Bem aqui também, ó, é a Serra da Chapada, a Chapada dos Parecis. Muito okay? bem. Também chamada de Serra dos Parecis. Também é uma região alta e vem lá do Mato Grosso. É uma extensão da Chapada dos Parecis que vem do Mato Grosso. Exato. Beleza, beleza, galera. Vamos lá, avançando para mais informações, ó. Então, as planícies interiores... Agora, aqui são as observações em relação a cada item deste mapa aqui. Exato. Né? Beleza? Está explicando o conceito de cada um. Já. Muito bem. Então, a localização aí, ó. A gente vai encontrar nas áreas próximas aos rios Guaporé, em pequeno trecho, Mamoré, e junto às depressões do sul da Amazônia e do rio Guaporé. A questão da localização, da espacial. Está aqui, ó. Esse amarelinho aqui, ó. Vamos lá. E a 2? É a planície amazônica que acabei de falar dela, né? Caracteriza-se por apresentar uma zona de deposição ativa, resultando numa ampla superfície plana que se estende por vários quilômetros dentro do sistema fluvial do Rio Madeira. A altitude média é de 60 metros. É. Lembrando que a gente pode se reportar à história de Rondônia para a construção da ferrovia. Isso mesmo. Ela não tinha que transpor as cachoeiras? Então, aí quando chega na região de Porto Velho, estabiliza. É a planície. É a planície. Até lá no Amazonas. Muito bem, é lembrado. Isso? Com certeza. Não tem mais cachoeira. Não tem. E aí, tipo assim, por isso que era objetivo, né? De contornar esse trecho que comprometia o escoamento. Vamos lá? E vamos para o 3 agora, para a gente andar e depois você vai aprofundar. Lá no 3, o mapa, a gente tem a Pantanal, Mato Grossense, é uma zona de deposição, ela é resultando ó, de uma ampla superfície plana que se estende por vários quilômetros dentro do sistema fluvial do Rio Madeira. Altitude média também 60 metros, mais pontos baixos dentro de Rondônia. E o 4 é a depressão do Rio Madeira. Vamos lá ver onde é o 4? Olha aqui, perto do Acre, ali na ponta do Abunã, aqui na região de Porto Velho. Beleza. Então, ela inicia no Acre e se estende para cá, para Rondônia, e com parte do noroeste do estado, lá na ponta do Abunã, como vimos no mapa. E tem uma baixa amplitude de relevo, 30 metros. A 5 é a depressão do sul da Amazônia. Ela é a maior parte do relevo de Rondônia. Então, marque aí, ó. Maior parte do relevo de Rondônia é formada aí por depressão do sul da Amazônia. São terrenos quase planos, ainda que se estende pelos estados do Amazonas, também Mato Grosso e Pará. E aí a gente tem uma altitude, né, entre 100 e 300 metros. Que lá no texto original está escrito faz parte dessa depressão sul, 66% do estado de Rondônia. Muito bem. Beleza? Então, a maior vamos parte, ver lá, né? No mapa. Olha aqui, essa região todinha. Bege um pouco mais clara. Tranquilo, né? Então, aí o mapa, a legenda diz tudo, né, professor Jorge? Isso. É o 5. É o 5. Aí o 6, a gente tem a depressão do rio Paraguai, Guaporé. Ela é contida por superfícies aplainadas, situadas aí no interior de uma vasta superfície rebaixada por subsidência tectônica, é a depressão do sul da Amazônia, que é essa região, cujas cotas variam entre 150 e 250 metros. Essa depressão apresenta-se, em parte, formada por uma sedimentação fluvio-lacustre. Vamos ver lá. A depressão dos rios Paraguai e Guaporé, ó, 6, né? Aí a gente consegue verificar a observação, gente, aí nessa região aí, né? Bem rebaixada, né? Em relação à depressão do sul do Amazonas. E é sabe o que é legal, interessante? Ó, porque quando a gente fala de planície, ó, a gente observa aqui, ó, deixa eu passar para vocês aqui, ó. Ah, altitude 60 metros, altitude 30 metros, e aí sim a gente consegue evidenciar aquilo que falamos há pouco sobre depressão. Depressão já é uma unidade mais alta, 100 a 300 metros, 150 a 250 metros, em relação às planícies.
E o 7, Planalto do Sul da Amazônia, representa as colinas dessecadas, morros e alinhamentos serranos isolados, com amplitude de até 200 metros, apresentando vertentes, declives e vales estreitos. Existem ainda vários conjuntos de topografia mais elevada, com altitude atingindo até 500 metros. É composta principalmente pelas serras da Providência, lá em Ouro Preto, Rogério. Isso aí. Aquela região árida, aqueles morros que a gente, quando passa por lá, acha bonito, né? Beleza? 7 de setembro, Nova Vitória e da Glória. Então, aquela região ali, quando a gente vai passando pela BR, vê aquelas áreas elevadas, quando passa ali perto de Ouro Preto, indo para ali para Paraná. Então, essas elevações que se trata essa Planalto do Sul da Amazônia, ok? Opa, vamos botar aqui. Beleza, vamos ver agora o 8. Planalto e a Chapada dos Parecis, que está lá no sudeste de Rondônia, até o leste do Mato Grosso. Perfazendo, olha aqui, Rogério, aquela palavra que eu falo sempre, ó, um divisor de águas natural entre o Amazonas, Paraguai e Guaporé. Em Rondônia, as altitudes nessa unidade variam entre 300 e 600 metros. É sob esta unidade de relevo, mais precisamente na região de Vilhena, que se encontra o aquífero Parecis. Por ser uma das regiões mais elevadas do estado, possui as nascentes de cabeceiras de importantes rios, como o Machado, que é o mais extenso e de percurso exclusivo dentro de Rondônia. Ok? E aí nós temos aí o fenômeno de terras caídas em Rondônia, só para mostrar aí a questão da nossa formação geológica e até mesmo a formação do Rio Madeira, né? Que é um rio de formação recente, e aí a gente consegue observar, né, os barrancos, que são as terras caídas, que são erodidas a partir das movimentações da água, dessa erosão fluvial sobre o costão de relevo, que é a próxima margem do rio. Está aí a proposta das unidades de relevo, proposta essa feita pela CPRM. Muito bem. É isso? Depois você pode analisar, verificar a diferença em relação à proposta, né, anterior. Nós temos aí os domínios geomorfológicos de Rondônia, também um outro mapinha para poder entender, né? A gente estava falando de relevo, unidade de relevo, e quando a gente fala de domínio geomorfológico, o estudo de domínio já envolve, além do relevo, questões como o clima, a vegetação daquele determinado lugar, que vai contribuir para a formação do relevo. Então, vamos falar um pouco sobre solos em Rondônia. Então, o solo é formado por 5 elementos. Material de origem, a topografia, o clima, o tempo, os organismos vivos. Se você analisar a sua composição, encontramos 4 componentes importantes aí para a formação do solo, que é o material, a matéria mineral, a matéria orgânica, a água e o ar. A galera estuda bastante solo na NBAZ, né? Com a professora Tábida, com o Jefferson. Isso. Então, em Rondônia, a gente vai falar sobre o argissolo. Vamos lá. Apresenta um grau de desenvolvimento moderadamente intemperizado. Fertilidade natural mais elevada. Apesar da fertilidade, apresentam limitações quanto à mecanização em função do relevo ou presença de pedregosidade, ou seja, é um solo que tem uma certa profundidade, já chega nas pedras, não é isso? Isso mesmo. Além de susceptibilidade, ou seja, ele é um pouco mais frágil para ser erodido, ou seja, numa área que tem esse tipo de solo, ele precisa que tenha um cuidado, porque tirando a cobertura vegetal, esse solo pode ser erodido mais facilmente. E, professor Jorge, esse solo aqui em Rondônia, vale a pena colocar a observação que ele tem aí a participação aí de 31% em Rondônia, tá? Coloca aí, 31,6%. Tá? É a área desse tipo de solo em Rondônia.
O latossolo, que a gente sabe que é o predominante aqui em Rondônia, também guarde essa informação, queridos alunos, é 58% do território de Rondônia. São bem temperizados, profundos ou muito profundos, bem drenados e apresentam resistência aos processos erosivos e geralmente são ácidos e de baixa fertilidade natural. E, professor, e vale lembrar o seguinte, que são solos velhos, né? Muito desgastados, intemperizados pelo processo da dinâmica natural da terra. Beleza. E os gleissolos, que são minerais hidromórficos, compostos de sedimentos recentes, não consolidados, argiloso, argiloso arenoso e arenoso, aqui do período mais próximo, né? Ou seja, um solo um pouco jovem, né? Holoceno. Pode ocorrer com algum acúmulo de matéria orgânica, porém, com o horizonte glei iniciando dentro de 50 centímetros da superfície. Esse solo, Rogério, inclusive, é aquele solo que quando você tira a capa fértil ali da, da vegetação que apodreceu ali, virou aquele húmus, você chega nesse solo que ele é aquele solo cinzento. Exato. É isso? Aí você cava um pouco, só em poucos centímetros, só 50 centímetros, você já vai começar a chegar em pedras. Então, ele é um, aquele tipo daquele barro cinza, ok? Tipo liga, né? É. É, em Rondônia, só 4,2% desse solo, o gleissolo, gleissolos, né? Neossolo apresenta boa reserva nutricional, encontrado em encostas, quando localizado em relevo plano, é necessário o uso de corretivos, ou seja, a correção do solo, visto que são muito ácidos e requerem também investimentos em fertilizantes. Calagem, né? Correção do pH. É, esse solo em Rondônia, professor Jorge, o Nessolo, a gente vai encontrar aqui a participação de 9,9%. Aí o perfil do Neossolo, né? Então a gente vê de 10 a 50, 1 metro da profundidade aqui, sentimos, né? Dá 1 metro. Então você vê que esse perfil do solo, ele vai mais ou menos até 40 centímetros. E é um solo novo, né? É um solo novo. E o cambissolo, ele é pouco profundo, também considerado um solo jovem, com textura média e presença de cascalho e silt, também de origem mineral. Em algumas regiões, apresenta boa reserva nutricional para as plantas, especialmente os de cultivo perene ou florestal. Pode ser encontrado normalmente nas encostas, sendo assim de difícil mecanização. Pode estar nas encostas, né? Já, lugares íngremes, né? Exatamente. Beleza, aí é um mapa simplificado do solo de Rondônia. Então, a gente pode ver que, embora seja complexo, assim, tem muita informação, né, Rogério? É. Mas aí você pode dar uma olhada com um jeitinho aqui nesse quadro e você vai identificar os principais solos que a gente falou durante nossa aula, porque são eles os principais solos que nós temos em Rondônia. Exatamente. E aqui está o percentual dos solos que nós temos. Resumindo, é isso aqui, ó. 58% dos solos de Rondônia é latossolo, mais ou menos 12% argissolo, 11% neossolo, mais ou menos 10% de cambissolo e esse último azul aí também, 9% gleissolo. Muito bem. É isso, Rogério? Exatamente. Ufa, Maria. Deus, Olívio. É muito assunto de solo, né? Solo demais. Mas deu tudo certo. É um assunto técnico, mas ele é necessário que o aluno tenha pelo menos um pouco da noção, com né? Com certeza. De como é isso no nosso estado. E tentamos aí ao máximo, né, professor Jorge, trazer uma informação mais enxuta para eles, né? E por isso que a gente interpretou o mapa, analisou e colocou umas informações complementares, beleza? Agora a gente vai ali, daqui a pouquinho a gente volta para fazer
a revisão. Beleza, galera? Tchau! Tchau!